Quero ter alguém comigo, um grande amor, um grande amigo, que curta as mesmas coisas que eu gosto de curtir. É nóis, Vascão. Vou mandar na tua cara, sua loura. Priscila. Dindinha te ama. Cerveja quente, salgado gelado. Mas hoje não, tudo certo. O copo tá vazio, mas a cerveja tá gelada. O salgado tá quente, porque sai na hora. Ah, não posso. Vou parecendo fantástico desse jeito. Com a cerveja quente, carne, o Joana parou na carne, pô, uma sacanagem. Aí colei, recortei, sou americano. Aí botei em pé, formiquei em volta. Pra você, nessa data querida, muitas agora fala bem alto, perdi. Não, campeão. Descobri uma palavra que ninguém sabe o que é. Diz pra mim o que é milagre.